preparado, tipo, de fazer um grande jogo, buscar uma grande vitória, chegar a 15 pontos, é o objetivo de hoje. Vai, vai. Três pontos hoje importantíssimos. Dentro de campo e estamos resolvendo os nossos, rapaziada. E isso está dando a condição da gente chegar hoje aqui e manter a liderança do campeonato. Então é tranquilidade, é foco no nosso objetivo, fazer um puta de um jogo, conquistar mais três pontos, rapaziada. É, um ajudando o outro, um correndo pelo outro, é isso que a gente vem fazendo. E hoje não tem outro pensamento a não ser três pontos. Rapaziada, vamos pra cima dos caras, lá em cima, rapaziada. Todo mundo junto, que eu tenho certeza que a gente vai sair vencedor aí. Thank you.
Santos pela sexta rodada do Campeonato Paulista. Pra cima dele, Santão! Movimentação na área, Joaquim tá lá dentro. Autorizado, vem Otero, levantamento que vem na marca penal. Subiu, João Schmidt! Gol! Taticamente ali, o coração ali compensou, e é esse o caminho, rapaziada, é um passo de cada vez, é um jogo de cada vez, não adianta querer atropelar os processos, mas uma partida sem tomar gol, cara, isso aí é muito importante pra nós, velho, isso aí a gente vai ficando mais próximo das vitórias, grupo de qualidade que a gente tem aqui, às vezes vai ser uma jogada individual, uma bola parada, a gente tem qualidade de tudo que é tipo aqui, e isso vem fazendo a diferença pra nós, então, só parabenizar a todos. Comemorar hoje, descansar, amanhã já focar no nosso próximo objetivo, rapaziada. E assim a gente vai continuando. Se o objetivo era 15 pontos, agora é fazer 18. Vambora. Valeu, valeu.
Chegou o momento, Pedrão. Chegou o momento. Você tirou foto com ele? Gostou? Gostou? Tá feliz? Amado, tá representando bem a camisa 11? Amado, não como ele, né? Mas tamo indo.